Olá! Trago uma novidade que acompanha o meu ritmo. Sabiam que agora posso gravar os meus programas favoritos na minha Zabox HD? Negócios. Pois é! Basta se introduzir um flash na box e aceder ao menu Guia TV. De seguida, seleciono o canal e o programa que pretendo gravar. Pressiono a tecla OK e escolho a opção Gravar. E posso assistir quando eu quiser. Com o flash inserido na box, posso ainda assistir vídeos e escutar músicas. Entretenimento e inovação só na Zap. Zap, a minha TV.